E aí, gente, tudo bem? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui para vocês no canal, um videozinho de rotina que eu sei que vocês amam. Vou mostrar um pouquinho de algumas coisinhas que eu tenho aqui para fazer nesta manhã desta terça-feira. Tenho que organizar ali a geladeira, organizar ali o guarda-roupa que tá assim, gente, pela misericórdia de Cristo. E aí, vou mostrar pra vocês também. Vou gravar, acho que o meu almocinho. Quero fazer um escondidinho de frango que fica assim, ó, uma delícia. Quero mostrar pra vocês também. Então é isso, gente. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, é só continuar assistindo. E não esqueça de se inscrever aqui embaixo, curtir bastante esse vídeo pra não perder os próximos conteúdos. Agora, bora! Bora começar a organizar essa geladeira. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more. Cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Finalizei ali a organização da geladeira, coloquei esses panos de prata aqui para poder deixar de molho. E aí eu uso esse Vanish aqui em gel para roupa branca e água sanitária, e gosto de colocar vinagre também, mas meu vinagre acabou. E aí eu sempre coloco, ó, água quente, eu tô esquentando essas duas panelas aqui porque eu não tenho uma caneca maior. E tem muito pano de prata ali, né? E aí já coloquei um franguinho pra descongelar aqui pra fazer o escondidinho de batata com frango. E aí coloquei também aqui o morango pra poder fazer a higienização. 1 litro de água e 1 colher de sopa de água sanitária. Lavei antes, né? Coloquei aqui. E aí depois de 15 minutinhos já tá bom. There's a picture of you. I could talk to you for hours. And we stay. Achei que estava gravando, mas eu passei um aspirador de pó aqui no apartamento e organizei lá a parte do meu guarda-roupa, que as roupinhas estavam mega bagunçada.
E foi só isso, gente, de organização. Quem assistiu o último vídeo que eu postei viu que eu sempre faço uma organização geral aqui no AP. E isso adianta muito, muito, muito a vida. E desculpa o barulho de obra, mas esse condomínio só vive em obra e eles hoje estão cortando o que é grama. Bem porque eu resolvi gravar um vídeo. Mas enfim, né, eu vou agora começar a adiantar as coisas pra poder fazer o almoço, que vai ser escondidinho, igual eu falei pra vocês. E aí eu vou fazer o frango desfiado e eu faço ele na panela de pressão. Então já vou adiantar e também já vou ver se eu já cozinho uma batata, porque depois é só misturar tudo e... misturar não, né, fazer as camadas e dar certinho. E enquanto tá aqui cozinhando o frango e a batata, eu vou aproveitar pra guardar. Gente, olha o tanto de louça que tem aqui, que eu deixei acumular e não guardei. Então já vou adiantar essa tarefa por aqui. E o frango tá pronto, ó. Tirei a água do frango. E agora, pra desfiar, a gente usa aquela técnica, né? Sacode. E aí eu faço enquanto tá quente, porque fica mais fácil de desfiar. E aí pronto, ó. Bem desfiadinho, eu vou jogar uma cebola aqui, um pouquinho mais de sal que tá faltando e um molhinho de tomate, um extrato de tomate. E a batata também saiu, ó, tá bem cozida, deixou ela bem molinha, que eu não tenho aquele espremedor de batata, e aí eu vou amassando com o garfo. Aí aqui ainda, ó, eu venho, jogo um pouquinho, como se fosse uma colher de sopa de creme de leite. Eu faço assim. Vou colocar uma pitadinha de sal. E também vou colocar um pouquinho de requeijão, mas o requeijão é opcional, tá? É só se vocês quiserem mesmo. Eu acho que dá um gostinho muito bom. Aí vou colocar aqui. E aí chegou a hora de montar. Ou vocês podem montar nos ramequins, igual eu vou fazer, ou então vocês podem montar em uma forma mais comprida. Dá certo também. Primeira camada
da batata que a gente fez, aquele purêzinho que a gente fez, e ficou assim sensacional, gente. O requeijão dá todo um tchan. Aí a gente vai vir com frango. E aí, para finalizar, a gente vai colocar queijo. Então, vou picar uns pedacinhos de queijo e vou colocar por cima. Pode ralar também, só que eu tô com um pouquinho de preguiça de ralar queijo agora. Então, vou pegar uns pedacinhos e colocar. E aí, ficou prontinho, gente, ó. Escondidinho, coloquei o queijo aqui por cima. E aí, eu vou colocar ele na air fry. Se você não tiver os ramequinhos que dá pra colocar na air fry ou sua forma for muito grande, aí você coloca no forno até dourar o queijo. Eu acho na air fry mais rápido e mais prático, por isso que eu já faço aqui nesses potinhos e já coloco direto e dá super certo. E peguei com pano de prato porque tá mega quente. Mas, gente, olha isso. Como tá bem recheado. Casquinha crocante. Vou tentar mostrar aqui por dentro, sem deixar cair. Olha isso por dentro. E é claro que eu vou comer esse pimentão aqui com vocês, que tá bem quente. Mas tenho certeza que ficou muito bom. Eu acho que ficou melhor do que das outras vezes que eu fiz. Só tá quente. Muito bom, gente. Só façam. Só vou colocar uma salada no prato aqui, ó. E esse vai ser meu almoço. E sentei aqui agora, gente, aqui na sala, ó. Peguei notebook, peguei meu planner, que agora eu vou organizar algumas coisinhas por aqui. E essa foi minha rotina na parte da manhã. Bem simples, né, gente? O app tava bem limpo, bem organizado, graças a Deus. Então foi bem rapidinho. O almoço estava assim, delícia. Só façam a receita do escondidinho, que é assim, muito certo. Dá muito certo, é muito saboroso. E eu sei que o pessoal aí na casa de vocês vão amar também, gente. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. E se gostou, já sabe, né? Já se inscreve aqui embaixo, deixa bastante curtida e seu comentário aqui no vídeo, que eu amo interagir com vocês. Então, um beijo e até o próximo vídeo.